Eu sou Sara Batalha, tenho 22 anos e ganhei o passatempo Modelo Oriflame por um dia. Eu adorei a experiência, primeiro porque não estava à espera de ganhar e segundo porque não estava à espera de ter tantas pessoas envolvidas a ajudarem. Realmente foi a primeira vez que eu fiz algo do género e gostava muito de repetir. Adorei ter trabalhado com a Oriflame. Obrigada, Oriflame.